É isso aí, nós estamos brincando com slime, aí, que legal, ó, toda criançada. Ô criançada, tá fácil de fazer slime aí? Sim! Eu quero ver se vai endurecer esse negócio, hein? Quero ver. Vai mesmo? Ninguém vai ficar com o dedo grudado? Olha aí. É isso aí, vamos lá.